amigos. Eu faço parte do grupo de trabalhadores da Casa Espírita, o Recanto da Prece, a Casa de Eurípides Barçanufo e da TV Nova Luz, aqui no Rio de Janeiro. A reflexão de hoje é do livro Fonte Viva e o capítulo Dentro da Luta. No Evangelho de João, capítulo 17, versículo 15, Jesus diz assim: Não peço para que os tire do mundo, mas que os livres do mal. Não peças ao afastamento da tua dor. Roga forças para suportá-la, com serenidade e heroísmo, a fim de que não lhes percas as vantagens do contato. Não solicites o desaparecimento das pedras de teu caminho. Insiste na recepção do pensamento que te ajudem a aproveitá-las. Não exijas a expulsão do adversário. Pede recursos para a elevação de ti mesmo, a fim de que lhes transformes os sentimentos. Não supliques a extinção das dificuldades. Procura meios de superá-las, assimilando-lhes as lições. Nada existe sem razão de ser. A sabedoria do Senhor não deixa margem à inutilidade. O sofrimento tem a sua função preciosa nos planos da alma, tanto quanto a tempestade tem o seu lugar importante na economia da natureza física. A árvore, desde o nascimento, cresce e produz, vencendo resistências. O corpo da criatura se desenvolve entre perigos de variadas espécies. Aceitemos o nosso dia de serviço onde e como determine a vontade sábia do Senhor. Apresentando os discípulos ao Pai Celestial, disse o Mestre: Não peço que os tires do mundo, mas que os livre do mal. A terra tem a sua missão e a sua grandeza. Libertemo-nos do mal que opera em nós próprios e receberemos o amparo sublime, convertendo-nos junto dela em agentes vivos do abençoado reino de Deus. Se somos filhos do mesmo Pai, irmãos de Jesus, podemos seguir esses ensinamentos, não é, amigos? Jesus pede para não nos tirarmos do mundo, afastarmos-nos da dor. Essa dor que vem às vezes, tudo é um aprendizado, não é? Deus está aqui em nós, com nós, nos mostrando o verdadeiro caminho desse evangelho de amor que Jesus nos deixou nesse mundo de expiações e provas. Por que estamos aqui? Temos que entender que estamos aqui para crescermos, para evoluirmos. Temos que entender que Deus nos ama infinitamente a todos, desde o mais pequeno, do mais, que menos entende os seus ensinamentos, até aquele mais elevado, mais sublimado. Deus nos ama infinitamente, somos todos filhos dele. Ele nos criou para a felicidade. Vamos entender isso, botar em nossos corações que estamos aqui para seguirmos em frente para um mundo melhor. Vamos seguir esse caminho juntos, juntos com Deus, com o nosso Mestre, de mãos dadas com o bem, com a felicidade, com a paz. Vamos seguir em frente? Vamos lá? Fiquem na paz.